E aí pessoal, tranquilo, tudo bem? Devanir aqui, tá? E hoje a gente vai fazer um player feito com uma banana. A banana, no caso, vai ser o nosso botão, o nosso ativador para tocar a música, tá? Então eu escrevi o código, né? Fazendo um híbrido. Então eu coloquei parte dentro do Arduino, né? Então a gente vai programar em C para enviar uma informação via serial. E também a gente vai usar Python. Então o Python vai ler essa informação serial, dependendo da informação em si, ele no caso vai tocar a música pra gente, tá? Então vamos lá, por partes. Primeiramente, vamos fazer o código do Arduino IDE, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é iniciar a comunicação. Feito isso, o que eu vou fazer? Eu vou setar meu pino a 0, onde eu estou conectado ali, como um dispositivo de entrada, certo? Uma coisa importante, na hora que vocês analisarem, no caso, o diagrama, é que é o seguinte, eu só tenho ali uns 5 volts indo diretamente para o analógico, né? Eu só tenho um resistor no meio, tá? Esse resistor tem um valor de 2.2 mega, certo? Isso quer dizer o quê? A hora que eu fazer a intervenção, no caso eu vou colocar uma banana entre essa leitura, né, do pino, no caso de saída do meu resistor, para o pino analógico, a banana que vai receber um ground, ou seja, sempre que eu tocar na banana, ela também vai enviar um pulso para o meu Arduino. No caso, como eu estou enviando um aterramento, ele vai próximo de zero, ele vai cair o valor ali para zero no caso, ou tender a zero no caso, né? Para ficar mais fácil para vocês. Então, como a gente está partindo de uma leitura direta, sempre vai ser o valor próximo de 1023, que é a leitura máxima, certo? Então vamos lá. Se vocês quiserem ver os valores especificamente, seria assim, ó. Então iria printar a leitura analógica em si, certo? Então botou um ponto e vírgula. Coloquei ele aqui, beleza. Se quiser colocar um delay, é legal. O delay vai ajudar a filtrar os dados, né, de evitar sujeira como um todo. A hora que vocês tocarem na banana, vocês vão perceber que o valor cai para valores abaixo, por exemplo, de 700, né? Pensando nisso, o que acontece? Eu não preciso mais da leitura aqui. Eu vou falar o seguinte para ele, ó. Se eu vou copiar aqui a leitura analógica, se a leitura analógica for menor que 700, então eu posso imprimir o número 1, certo? Isso em caractere, beleza? Pessoal, vamos começar então. Tô aqui dentro do Python, né? No caso, não estou dentro do Python, estou dentro de um editor de texto, tá? Onde eu programei o código em Python. Então aqui eu tenho as bibliotecas que eu vou usar, a PySerial, né? Então vou dar um import serial, e essa biblioteca aqui que é para o VLC para o Python, para a gente tocar a musiquinha no Python em si, né? Então o que acontece? Aqui tá os links de referência se vocês quiserem. Eu tenho que ter um objeto, né? Para eu fazer a minha configuração. No caso aqui seria, eu estaria configurando minha porta e a velocidade de comunicação, 9600, né? Seria bits por segundo, certo? Então aqui eu tenho outro objeto, música arquivo, pegando o nome da música em si. Essa música ele tem que estar dentro do mesmo diretório onde está o nosso arquivo em Python, senão não funciona. Ou seja, na mesma pasta onde vocês vão estar salvando esse arquivo, também tem que estar com a música lá, tá? E a música tem o nome de A, mas vocês podem renomear para qualquer coisa. Eu só coloquei A para ficar mais fácil e mais assertivo. Aqui tem um outro objeto chamado player, criando então o media player, tocando música arquivo, certo? Aqui eu coloquei um while, né? Eu fiz aqui então um outro objeto, esse while seria o repetir para sempre, é que eu tenho um outro objeto pegando a leitura da comunicação, seria o read, ser.read aqui, seria a leitura. Eu tenho um outro objeto chamado string, fazendo decodificação aqui, ó. Tá? E aqui eu só tô printando para ver se tá saindo bonitinho. E aqui eu fiz a condição, se a minha string for igual a 1, no caso, que seria o mesmo 1 que a gente colocou lá para imprimir na comunicação serial, eu posso imprimir aqui então toque, se eu quiser imprimir um resultado, né, um valor. E aqui, ó, logo em seguida eu tô colocando player.play, então vai tocar minha música. Certo, pessoal? É fácil, espero que vocês tenham gostado e até a próxima!